Vocês é que pediram e hoje eu vou te mostrar como a gente tem utilizado o StreamYard para gravar as nossas lives. Primeiro, a gente vai precisar entrar no site streamyard.com e caso você não tenha um login, então você vai precisar fazer o login, pegar os dígitos que foi enviado para o seu celular e então criar uma transmissão. E aí você vai escolher o canal que você tem ou adicionar um canal que pode ser do Facebook, LinkedIn, mas a gente vai utilizar um canal do YouTube, nesse caso, do canal Dispensário dos Apriscos. Primeiramente, eu digito um título. E para adicionar a descrição, eu vou escolher uma descrição que eu já tinha adicionado numa live anterior. Então eu vou simplesmente copiar da live anterior, colar aí no lugar onde está a descrição e alterar alguns dados. Como eu já autorizei o StreamYard para poder utilizar o meu canal do YouTube, então eu vou poder fazer as alterações diretamente pelo StreamYard. Então aqui eu vou selecionar a privacidade como pública, porque essa vai ser uma live real. Já vou dizer que eu vou querer que faça um agendamento para depois e adicionar uma thumbnail que eu já deixei preparado. Aí eu clico em aplicar e vou então escolher a data que vai ser lançada essa live, que seria no sábado. E então eu crio a transmissão. A partir de agora eu vou entrar na transmissão, então eu vou escolher um nome pelo qual eu queira me apresentar para as pessoas. E aí eu vou entrar então na transmissão. A partir de agora eu vou me adicionar para aparecer na tela. E aqui você pode ver o botão de mutar, existe também o botão para poder desativar a câmera e também tem algumas configurações onde eu posso escolher qual câmera eu quero utilizar, também qual é o meu microfone e qual é o fone de ouvido ou alto-falante que eu esteja utilizando. Uma outra recomendação é mudar as configurações originais do StreamYard. Então eu vou desativar o ajuste automático de volume e o Echo Cancellation. E eu vou regular manualmente o volume, porque aí eu consigo garantir uma qualidade para o meu vídeo. Para fazer o compartilhamento de tela, eu clico em Share Screen e aí eu tenho diversas opções, só que eu vou sempre escolher abrir uma aba do Chrome, um guia do Chrome, porque aí eu posso compartilhar o áudio, caso esse seja um vídeo, por exemplo. E aí, como exemplo, eu vou escolher uma aba do YouTube e aí eu clico em compartilhar. Então, o que as pessoas vão estar vendo é essa página aí, como você pode ver na tela. Eu também posso maximizar ela clicando no canto direito inferior. E aí, depois que eu finalizar a minha apresentação, então basta eu clicar em parar, que aí ele vai terminar o share screen. Então, aí eu mostro como eu posso pegar esse link para compartilhar com as pessoas que vão participar comigo. Eu envio para elas pelo WhatsApp, por exemplo, e elas vão poder participar em vídeo comigo. Eu também posso clicar em Leave Studio para sair do StreamYard. E aqui a gente tem o chat do YouTube, aqui as legendas, né, que a gente pode deixar preparado com antecedência. Aqui você pode ver o título do livro que a gente está utilizando e a gente também pode colocar ele para rolar embaixo da tela, acionando o Scroll Across. E aí você pode ver que ela vai ficar sempre ali na parte de baixo, que é como a gente costuma apresentar nas lives. A gente também pode fazer uma alteração nas cores dessas legendas, e aqui a gente tem uma paleta de cores completa. A gente também pode deixar selecionado antecipadamente algumas cores e escolher o formato da legenda que a gente quiser, que nessa versão gratuita existem todas essas possibilidades. E nesse caso, o StreamYard permite que a gente venha utilizar até 20 horas mensais. Aqui a gente tem um videoclipe para poder adicionar, por exemplo, no início da live, para fazer uma contagem regressiva, em que automaticamente os microfones ficam mutados. Assim que você termina, né, esses microfones eles voltam ao normal, também tem a tela de fundo e aqui o chat interno para poder conversar somente com os participantes. Nas configurações, você ainda poderia aumentar a qualidade de transmissão para 1080p, mas nesse caso você teria que pagar. Clicando aqui na parte de cima, você poderia fazer algum ajuste ou correção nas definições do YouTube. Agora eu vou te mostrar todos os detalhes das definições que eu utilizo no YouTube. Então eu vou clicar no canal, depois em View on YouTube, e aí você pode ver que eu já vou dar uma curtidinha e vou editar os detalhes do meu vídeo, né? Você vê que a descrição já está aí conforme a gente tinha colocado. Então, clicando em Editar Vídeo, eu vou lá para baixo. E aí eu vou escolher quais são as playlists que eu quero que essa live seja publicada. Então eu clico em playlists
E para liberar as pessoas de fazer comentários, então eu vou ter que dizer que esse conteúdo não é para crianças. Então agora eu vou adicionar as tags, que são as palavras-chave, né, que as pessoas utilizam para fazer busca no YouTube. Então eu coloco o nome dos participantes e algumas palavras relacionadas com o livro, por exemplo. Eu ainda não posso escolher a data porque a live ainda não foi gravada e eu não vou colocar nada no campo de local de gravação do vídeo. Isso porque o local vai ficar aparecendo no lugar das hashtags que eu tinha adicionado na descrição. E eu vou colocar a licença de atribuição Creative Commons para as pessoas poderem utilizar o vídeo como quiserem e utilizar a educação como categoria do vídeo, porque isso é um conteúdo de preferência do YouTube. Vou deixar o chat ativado e também permitir o replay do chat. E aí então eu clico em salvar. E agora eu já posso convidar as pessoas para virem participar da live pelo chat do YouTube. Então eu vou copiar o link do vídeo e vou enviar para as redes sociais, por exemplo, pelo WhatsApp. Agora eu vou te mostrar na prática como é que a Evelyn costuma fazer a operação de câmeras enquanto a gente está nas lives. Aqui você pode ver que ela clicou em Go Live para iniciar a transmissão. Então ela pode selecionar as pessoas para ficar em evidência e adicionar as pessoas que vão chegando para a live. E aí ela pode trocar também a posição das pessoas que aparecem na tela, arrastando elas para cima e para baixo ou de um lado para o outro. E essa aí foi uma live teste que a gente fez, a primeira que a gente tentou fazer pelo StreamYard. Então aqui você pode ver que dá para deixar as pessoas em solo também, para ficar sozinhas ali na tela. E também dá para arrastar a posição das pessoas em outras configurações de tela. E também puxando elas para a tela conforme elas forem começar a falar. A Evelyn também tem a possibilidade de alterar o nome das pessoas que estão participando da live, alterar o volume do microfone, entre outras coisas. Aqui você pode ver os comentários que as pessoas fizeram. E aí ela está colocando o comentário da Claudete na tela para vocês darem uma olhada como é que funciona. Se ela clicar em Hide, aí o comentário desaparece. Se ela clicar em End Broadcast, então a transmissão termina. E aí você simplesmente pode avaliar e ainda pode continuar comentando com as pessoas para ver qual foi o resultado da live. E se você curtiu esse conteúdo, não esqueça de fazer a sua inscrição no canal e ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Falou!